A Associação Sul-Americana de Buguei é uma entidade criada para preservar, manter e difundir o buguei da linhagem Kazé-Boriú ou Galahad, ser muitas vezes considerada a própria alma do Bushi, ou guerreiro em japonês. A espada representa a coragem, a honra e o valor do guerreiro. Nos estudos de Kenjutsu, a espada já é desembainhada, ou seja, pronta para o combate. Dentro das escolas tradicionais, cabe ressaltar que esta velocidade vem naturalmente, após exaustivos anos de treinamento. Não se trata de realizar qualquer técnica de maneira apressada. Primeiramente, desenvolvidas para abranger diversas situações em que o samurai poderia se encontrar e o que se levou. E o que levou. Habilidades eram essenciais ao guerreiro medieval do Japão. A técnica apresentada chama-se Patojutsu Suyin no Reihou. Todos os historiadores concordam que essa arte desenvolveu-se a partir do Kenjutsu, do duelo com espadas, e somente a aristocracia e os altos escalões na casta samuraica tinham acesso à arte do Aikijutsu. As primeiras organizações sistematizadas datam do século XV, o refinamento do princípio de Aiki, ou seja, a capacidade de fundir-se com a intenção e o movimento inimigo, a tornou uma arte extremamente eficiente, sendo que antigamente era também conhecida como a arte, como a terrível arte do clã Anzu. Também foi, por várias décadas, a arte utilizada pela Guarda Imperial. Hoje em dia, a evidente pobreza dos movimentos e a complexidade do Aikijutsu são perfeitamente apreendíveis diante de uma escola qualificada. Sua prática constante capacita a pessoa ao desenvolvimento e controle do seu ki, sua energia vital. Esse processo traz uma série de benefícios ao dia a dia do praticante, como concentração, conhecimento interior, senso de estratégia, bem-estar físico e mental.
obter mais informações sobre esse tema.